Bom dia, pessoal. Olha o seu tato dos cachorros. Olha o desespero. Olha o desespero. Olha o gatinho aqui. Olha ele aqui. Já vou dar comida. Vai lá na porta, vai. Come, come. Ai, Bruno, como o gatinho fica gordo no inverno. Olha como que tá o dia. Tá bonito, mas tá um pouquinho frio. O sol, tá aquele lado. A roupa já tá seca. Eu deixo pra lavar. E já secar ao mesmo tempo. Então agora é só vou separar as toalhas que já ficam aqui embaixo. E o resto eu vou levar lá pra cima pra dobrar. Ai, que sono, pessoal. Segunda-feira é o pior dia pra me trabalhar. Mas vamos fazer logo que eu entro no serviço 8h30. Só pra vocês terem uma ideia, ó, a Duda tá saindo agora aqui de casa pra ir pra escola. Ela vai de bicicleta. A mamãe vai sair daqui a pouquinho. E depois eu vou mostrar a hora que ele chega. Porque a Duda aqui demora mais pra vir, né? Tô assistindo televisão aqui. E também já tô fazendo o almoço. Tô fazendo uma saladinha, vou mostrar pra vocês. Aqui tem grão de bico, tomate e pepino. E pra temperar eu uso sal, salzinho aqui, e esse vinagre de maçã. Eu gosto de colocar um pouquinho também de azeite. Então é só isso, e depois eu deixo lá na geladeira. Esse horário geralmente que eu tomo café sozinha, as meninas tudo já foram na escola. A Natália tá dormindo lá porque ela entra no serviço 11h30. E o Marcelo ainda não chegou, então, do serviço. Ele chega lá por umas 9h. Então é isso, vou comer só um cafezinho com pão de queijo e me arrumar já pra trabalhar. E eu fico assistindo televisão. Então é isso, até daqui a pouco. Então agora eu tô saindo pra trabalhar. Sorte que eu trabalho perto. Então vamos lá comigo. Acho que dá uns 5 minutinhos até a minha fábrica. Saindo agora pra almoçar, na hora do almoço. Cabelado, porque a gente tem que usar um chapéuzinho lá dentro. Então agora eu vou correr pra comer. É pertinho, é onde eu trabalho, na minha casa. Então dá pra mim almoçar, porque só são 40 minutos de almoço. Cheguei agora em casa, os cachorros aqui, ó. Que boi, elas ficam aqui a partir da manhã. E a Lidiane perguntou porque elas usam fralda. Elas usam fralda, mas quando estão dentro de casa, quando só fica com as meninas, que as meninas não ficam olhando. E elas fazem xixi. A gente já sai fazendo aquele tapetinho, só que a Sara não, né? Então que fica, tanto que a gente até tira a fralda dela. Agora deixa ela comer. Cheguei agora em casa do serviço. Agora só deve ser o que? Umas 5h40 mais ou menos. E olha como que é escuro aqui. Como tá começando já o inverno. Será que já entrou o inverno? Não sei. Mas aí já fica bem escuro. E a Duda ainda não chegou da escola. Só a Marcela que chegou. Já tem uma bicicleta aqui. Não dá nem pra ver que tá escuro. Aqui é uma bicicleta. Mudanças de plano. Cheguei em casa e a Má tá com a perna, que ela queimou quando ela dormiu em frente do aquecedor e estourou, e a professora mandou levar no médico. Então ligamos agora pro médico, só que tá um pouco cheio, então vai demorar lá. Então tive que fazer rapidinho a comida. Fiz um refogadinho de bacon com espinafre japonês e tô fritando 2 ovos pro Marcelo levar. Tem salada, tem arroz e tem os congelados, se ele quiser, mas acho que... não sei se vai querer ou não, e agora eu vou levar a Marcela lá no médico. A queimadura que ela fez, e a professora mandou ir lá no médico, porque estourou a bolha, né? Vamos lá agora pra ver o que ela tem. vai dar remédio ou não. Chegamos agora aqui na clínica. Vamos lá ver o que eles vão dar. Só deve dar um remédio mesmo. Que é mais de criança. Chegou, tem que tirar o sapato e trocar. Pega um chinelo pra mim, vai. Vai gravar até a hora. Vai gravar até a hora. Daqui a pouco, só caramelo. Por quê? Vai lavar. Saí agora lá do médico. Agora eu vou comprar alguma coisa pros cachorros. Cachorro e a comida do gato, né? Vamos lá ver. Os brinquedinhos pra gato. Cachorro. Tá tudo enfeitado, mas não entra na minha frente. Olha os preços dos panetones. Os meninos que a mãe gosta. Também tem desse lado aqui. Ah, aqui tem até. Ah, esse é o de goiaba. Acho que nunca experimentei. Agora a gente veio aqui na loja brasileira comprar algumas coisinhas. Como que a gente achou aqui? Um leitão inteiro. Coitado, ficou triste, não. Eu também, é a primeira vez que eu vejo assim, uma cabeça de coco. Levar a Marcela lá no médico deu uma atrasada pra fazer as coisas. Aí, mas eu comprei já pra fazer o almoço de amanhã, então eu já vou dar uma adiantada e depois vou limpar a cozinha. As meninas estão lá estudando. Vamos estudando. Aqui tá os cachorros. Então, o misturei, me dá, já olha. É falta de lição isso? Se der, então vamos fazer a lição agora. Deixa eu lá fazer a comida, já lavei a mão, não vou brincar mais com vocês, tá? Bye, bye. Bye, bye. Aí tem tudo isso aqui pra limpar. Tem carne amanhã que eu vou fazer. Acho que amanhã eu vou fazer peito de frango, já tá temperado. Esse carne de panela eu vou fazer outro dia. E também vou pegar feijão. Comprei esse feijão canário, já vou deixar de molho pra fazer. Então vou dar uma ajeitadinha aqui. Daqui a pouco eu vou. Acabei agora, já dei uma geral aqui na toda a cozinha. O feijão tá aqui de molho, daqui a pouco eu vou colocar pra fazer. Passei também aspirador no chão, o arroz já tá programado aqui. Pra amanhã ficar pronto. E a Bárbara tinha perguntado pra mim se eu ia morar aqui pra sempre. Eu acho que pra sempre não, mas pelo menos nos próximos 10 anos, acho que ainda assim. Só que a dúvida é que as minhas filhas, elas não pretendem morar lá no Brasil, elas querem ficar aqui. E elas vão ter a família dela depois, então... Aí eu não sei, tá na mão de Deus, né? Mas pelo menos pelos próximos 10 anos, creio que não. Como a gente comprou casa aqui, ainda tem que pagar. Mais de 10 anos ainda. Mas é isso. Então foi isso, Bárbara. Se alguém quiser, tiver mais perguntinha, deixa aí que eu vou tentar ficar respondendo. Eu vou subir agora e vou mandar os beijinhos pra vocês que escreveram. Porque não vai acontecer mais nada. Então vamos lá pra cima. Terminar, editar esse vídeo agora. Agora eu vou finalizar o vídeo. Como sempre, vou agradecer a vocês. Obrigado, Fátima. Faz mesmo essa torta, você vai adorar. Oi, Dolores, sempre aqui comigo. Então, você acredita que a Duda que cortou o cabelo dela daquele jeito? Dalva, beijos de novo pra você ficar de novo feliz. Ana Lúcia, beijos. Tomara que ela goste mesmo, hein? Tô torcendo. Obrigada a todos que responderam falando que ela vai gostar. Érica, Arleia, Li, Yuka, Isa, vamos descendo mais, Evandro, obrigada, Bárbara, Karina, Yasmin, calma aí, Crislaine, depois você me corrige se eu estiver errada, Mirela, Jujuba, Fabiana, Cíntia, nome da minha cunhada, Cíntia, Lidiane, eu respondi para você já, Lid, Manuel, obrigado, Manuel, Felipe, obrigado, hein, e Aniane, então beijo para todo mundo, eu espero que vocês, amanhã, sei que hoje não foi muito legal o dia agora, porque como tá trabalhando, sabe como que é, mas conto com a presença de vocês, tá? Beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Bye!